2-0. Falar aqui com o Denilson do Catados. Vitória do Catados, Denilson. O que você tem pra falar, meu amigo? Uma felicidade muito grande, né? Ter jogando um time tão grande como o Catados. É uma experiência única. Tô feliz por estar arrumando os 3 pontos pra gente aí. Grato a Deus, gratidão por tudo. Você tava ali de fora ali no primeiro tempo, entrou no segundo tempo pra mudar a cara do Catados. O que você viu aí de fora no primeiro tempo que você entrou e conseguiu dar uma acertada aí? Ah, o que a gente precisava só era atacante de beirada pra, pra cima dos caras, não tinha espaço. Aqui tava um buraco, não tinha como a gente jogar o primeiro tempo, sempre tem uns caras lá na frente que não tava aquele cara de ponta. E você usou habilidade ali, né? Sim, sim. Tentei uma balançada, mas graças a Deus tudo certo. E 3 pontos, graças a Deus. E o sol? Ah, tá um pouquinho quente, mas graças a Deus conseguimos 3 pontos. É isso aí, valeu, obrigado, boa semana aí. Poxa, infelizmente não deu pra Amália hoje, mas vocês têm mais 2 jogos, é isso, né? É isso, infelizmente hoje nós não conseguimos sair com resultado positivo, mas temos mais 2 jogos aí pra nós vencer e estamos na briga aí pela classificação aí. Você acha que deu errado hoje aí? O sol também muito forte, mas o que, que você acha aqui? Ah, infelizmente algumas peças faltaram no nosso time, né? Desfalcaram. E querendo ou não, isso aí acaba atrapalhando o desempenho do time. E foi isso, no primeiro tempo nós tentamos segurar o time dos caras, que é um time bom também, mas infelizmente no segundo tempo nós não conseguimos, né, continuar a mesma pegada. Agora pensar nos próximos 2, não é isso? Com certeza, agora ir pra cima dos próximos 2 jogos.